Nossa, tá uma boa noite. Nós estamos aqui, ó, nessa oração maravilhosa, junto com a nossa irmã missionária, que trouxe uma palavra maravilhosa para nós nessa noite. Estou muito agradecida, muito alegre, que é a primeira vez que estou aqui. Tá ficando aí. E foi uma benção. Glória a Deus. Nessa noite eu agradeço muito a Deus por as nossas vidas. Receba uma palavra. Foi uma benção. Deixa eu falar. Fica também aqui na igreja Senhor Deus, no Antra, no Brasil, no Rio de Janeiro. Eu não estou com fome. Que Deus abençoe a todos, ouvinte. Amém, amém.